Boa tarde, galerinha, tudo bem? Me chamo Daniel Batista e aqui de São Paulo. Sejam todos bem-vindos ao canal, que apresentando para vocês algumas frutas que eu comprei hoje. Já tinha algumas coisas em casa, né? Porém, comprei essas que estavam faltando. Quero dizer assim para vocês, se você acertar o valor que eu paguei aqui, o tanto que eu paguei é o tanto de like que eu vou deixar no seu canal, tá bom? Combinado? Aqui temos 15 mexericas, 15 laranjas, 10 maçãs e 8 abacates, tá bom? 15 mexerica, 15 laranja, 10 maçãs e 8 abacates. Se você acertar o valor, deixe nos comentários o tanto que eu paguei, o tanto de like que eu vou deixar no seu canal, tá bom? Aquele abraço, tamo juntos. Desejo todo o sucesso do mundo pra você, que na sua vida tenha muita saúde, paz, amor e alegria. Pra você e pra sua família, Deus abençoe. Tamo junto, viu? Valeu!